amiga, Leila e Garrige. Leila, você me daria a honra de ser a minha esposa? É tudo que eu mais quero. Tava torcendo pra que a Leila não ficasse só na lamentação, na tristeza, na fuga, que ela também tivesse uma nova, um novo brilho de viver, um novo motivo pra que ela começasse a brilhar de novo. Contrário, um momento de muita euforia, de uma celebração do amor, esse amor verdadeiro, intenso, que eles sentem um pelo outro, né? Outro casal com uma história de amor longa e difícil é Ur e Miriam. Miriam, ela tem um amor muito antigo pelo Ur, desde a primeira temporada. Quando ele pede ali casamento, tem toda a questão da insegurança dela, de já ter sido abandonada por esse homem, já ter acreditado que esse amor um dia ia acontecer. Essa frustração que ela carrega dentro do coração dela, o medo de já que ele estava também interessado, paquerando uma outra mulher do acampamento, será que dessa vez ele quer realmente ficar comigo? Alguma dúvida? Já os atrapalhados Simut e Jerusa ganharam até uma forcinha especial junto à autora. A gente sempre fala que é muito legal que foi o público mesmo que votou para os dois ficarem juntos. Então, assim, a partir deles, e aí a gente aceitou a ideia e foi escrevendo pra gente. E o mais bonito disso tudo é que eu conheci a Thaís Miller na primeira temporada ainda, quando a gente estava na coletiva de imprensa. A gente se identificou muito. Então foi assim, acho que o amor à primeira vista mesmo. Nós somos muito amigos, a gente se ama. E aí a gente está tendo a possibilidade de levar isso também para as cenas. Então, assim, para trabalhar dessa maneira, né, facilita tudo. É, mas pro Simut a coisa não foi assim tão fácil. Vai cair. Simut. Casar não é fácil para ninguém. Ainda mais pro Simut, né?